Olá, bem-vindo a mais um Ponderações. Eu sou a Ana, lá do Cantinho da História, e o vídeo de hoje intitula-se Marxismo não é comunismo. Embora isso seja óbvio para qualquer pessoa com o um mínimo de informação e capacidade de pensamento, mas é profundamente aflitivo que estejamos vivendo uma época em que é necessário reafirmar e reafirmar e reafirmar o que é óbvio. Então vamos lá. Lá no Cantinho da História existe uma série de vídeos sobre marxismo. Marxismo ligado ao raciocínio teológico, ao raciocínio teleológico, que é uma coisa completamente diferente. Marxismo ligado à produção historiográfica. Alguns desses vídeos são muito antigos e são bastante toscos, porque na época eu não sabia usar a câmera, não sabia editar e mal sabia falar para o imaginário, para a luzinha verde. Então, nem todos esses vídeos são fáceis de assistir, são agradáveis. Mas o segundo vídeo que eu fiz contra o Escola Sem Partido e que trata da dialética tem bastante informação relevante. Eu não vou me aprofundar no marxismo propriamente dito. Eu quero mostrar que você chamar um marxista de comunista pode ser acertado em várias vezes, mas que o marxismo em si, a teoria marxista, o ferramental marxista utilizado nas universidades, não é comunismo. Comunismo é uma ideia política, é um ideal que nunca foi realizado e que permanece como horizonte político para muitas pessoas, inclusive para mim. Então, vamos por etapas. Para começar, Marx não inventou o comunismo. As ideias socialistas já vinham circulando desde antes do fim do século XVIII. Existem os socialistas utópicos, o Saint-Simon, o Robert Owen, na Inglaterra, Proudhon, que é considerado o fundador do anarquismo, e isso com muitas aspas, e que são considerados socialistas utópicos. O que Marx escreveu no Manifesto Comunista é um condensado das ideias que circulavam na Europa. Embora Marx e Engels tenham ajudado a definir uma face para o comunismo, ele é uma criação coletiva, ele é uma criação dos movimentos operários que estão surgindo, das revoltas camponesas e até dos motins por pão que existem desde a Idade Média. O comunismo é uma evolução, se é que a gente pode chamar assim em ciências humanas, do pensamento radical. E existe uma tradição de pensamento radical na Europa que, inclusive, precede a própria Revolução Industrial. Você já tem pensamento radical antes do surgimento da imagem do proletário ou do operário ou da própria fábrica. Porque a contestação ao sistema é considerada radical. E a contestação existe desde tempos pré-modernos. Marx e Engels escreveram o Manifesto Comunista a pedido dos outros comunistas que queriam uma espécie de cartilha para poder conversar com as pessoas que não tinham a capacidade de pensar o ideal abstratamente. Então, o Manifesto Comunista é didático, é simplesinho e não. Na universidade ninguém te obriga a ler o Manifesto Comunista. Na minha época, eu me graduei em 1990, entrei na faculdade em 87, os professores consideravam o Manifesto Comunista como uma curiosidade. Os professores com quem eu cheguei a ler textos do Marx estavam muito mais preocupados em que a gente conhecesse os textos teóricos mais sólidos do que a atividade política do Marx. Para uma graduação em história, a atividade política do Marx só é relevante quando você estuda a história política do século XIX.
Do ponto de vista teórico, a atividade política do Marx não tem o peso que certos conspiracionistas e certos paranoicos da internet lhe atribuem. E o marxismo em si, que Marx levou uma vida inteira para desenvolver o ferramental teórico, que depois viria a ser conhecido como marxismo, e no fim da vida, Marx não se considerava marxista, porque os primeiros marxistas que surgiram ainda em tempos em que o Marx estava vivo eram deterministas, historicistas, economicistas, e Marx não era nada disso. Muito embora às vezes as suas formulações pareçam categóricas, Marx fazia estudos de caso. O 18 Brumário de Luiz Bonaparte se refere a um período específico da história francesa. O Capital estuda o desenvolvimento das relações econômicas na Inglaterra. Marx não extrapolava para o planeta inteiro. Ele tinha plena ciência das limitações de cada obra. Marx fazia estudos de caso. Do momento em que o marxismo se tornou uma escola econômica ou uma escola teórica, as pessoas que vieram depois do Marx lhe deram um caráter taxativo e categórico que o próprio Marx ficava horrorizado de ver. Dito isso, o que consiste, bem simplificado, mas muito simplificado mesmo, que é para qualquer um entender? Existem vários pontos na teoria marxista que são voltados ou à economia, ou à filosofia, ou à história. O principal foco é o modo de produção. E o que consiste o modo de produção? Marx chegou à conclusão de que a maneira como nós produzimos nossas ferramentas, nossa cultura e os nossos bens de consumo acabam por influenciar de tal maneira a vida em sociedade e o modo como nós nos organizamos, que a produção poderia ser usada para definir modelos históricos. Atenção! Marx não diz que o mundo inteiro funciona assim. Marx não diz em momento algum que essa é a única maneira de se perceber a história. Essa é uma ferramenta de abordagem. Você pode identificar o modo de produção capitalista, você pode identificar o modo de produção escravagista ou o modo de produção feudal. E em algum momento, Marx vai dizer que pode-se evoluir para um modo de produção comunista, que isso seria a evolução natural da humanidade. Mas lembre-se, Marx estava no século XIX, ele era um homem do século XIX. Ele não era um profeta, ele não era um adivinho, ele não era nem sequer um líder espiritual de seita, como algumas pessoas acreditam. Marx estava escrevendo a partir dos documentos que ele mesmo pesquisava, a partir das experiências que ele vivia e a partir do estágio do conhecimento no século XIX. Então, quando a pessoa chega para você e diz que Marx é responsável por Stalin, não. Stalin é responsável por Stalin. Cuidado com linhas causais duvidosas. Cuidado com as pessoas que não têm a menor noção de cronologia, que acham que a história é um bolo em que está tudo junto. Cronologias são importantes, tanto são importantes que, olha só, Marx escreveu o Manifesto Comunista em 1848. O primeiro volume do Capital, que é a obra mais densa dele, só vai ser publicado em 1867. Ele levou mais de uma década preparando, pesquisando, e ao longo desse tempo, Marx trabalhou com os mais diversos tipos de ideias. No campo da filosofia, ele tinha uma pinimba, se é que a gente pode dizer assim, com os idealistas alemães. Então, várias obras deles criticam a ideologia alemã,
analisam a ideologia alemã. Não é apenas a obra que se intitula Ideologia Alemã que faz isso. Ao longo da vida, ele foi produzindo vários textos sobre o tema. Do ponto de vista da história, no 18 Brumário de Luiz Bonaparte, que muitos consideram a obra histórica por excelência do Marx, mas que para mim é muito mais uma obra jornalística, porque ela vai acompanhando, ela não tem o suficiente distanciamento para ser pensada como histórica. Ele está acompanhando o dia a dia do que foi o governo Luiz Bonaparte em um período histórico próximo demais. Pensem bem nisso. Não existia a ideia de história do tempo presente na época do Marx. Então, o que ele está fazendo é um trabalho de jornalismo, analisando o governo do Luiz Bonaparte. E é lá que estão vários dos axiomas que muitos de nós acharam sedutores no início da graduação e que, com o passar do tempo, a gente acabou percebendo que são recursos estilísticos, porque a obra de Marx é uma obra muito bem escrita e ele usa com frequência de floreios, metáforas e outros recursos estilísticos. Então lá está a ideia de que a história se repete primeiro como tragédia e depois como farsa. Isso é uma ironia, não é uma afirmação. Você acreditar que a história se repete primeiro como tragédia e depois como farsa é uma ingenuidade, porque Marx estava sendo irônico, ele não estava te dando a sabedoria ou alguma coisa para você levar para o resto da sua vida. A outra questão que é muito interessante, que eu considero talvez uma das sacadas mais argutas do Marx, é que ele afirma que os homens fazem a sua própria história. E aí ele tira Deus da equação, aí ele tira os reis, ele tira o sistema, o poder, ele coloca o homem lá no centro. E ele diz: mas não a fazem como querem. Eles fazem história dentro de condições que são determinadas por uma série de aspectos. E é nisso que consiste também a ideia do modo de produção, que embora nós estejamos produzindo os nossos saberes, a nossa cultura, as nossas ferramentas e os bens que consumimos, existem espaços que limitam essa produção. Eu tomo muito cuidado porque eu não gosto de usar a palavra determinam, porque determinar faz com que a gente seja remetido àquela ideia de determinismo histórico. E eu não considero Marx determinista no sentido clássico. Ele é um determinista no sentido que o homem do século XIX percebia muito mais as camisas de força em que estava amarrado do que o homem do século XXI, por exemplo, que vive numa ilusão de liberdade, se não ingênua, é patética a pessoa acreditar que não ter nenhum direito trabalhista o transforma em um empreendedor e que isso o torna livre. O homem do século XIX tinha plena noção das muitas determinações da vida, porque elas estavam ali. Penas de morte, tortura, o poder do Estado monárquico que ainda se fazia sentir, porque o material didático tem essa estupidez da linha do tempo. A linha do tempo é um recurso didático. É um recurso didático necessário para que não se tenha esse público consumidor que não sabe diferenciar o século XII, do XIV, do XVIII, do XX, que pensa que a história é uma grande maçaroca. Mas a linha do tempo também cria ilusões perigosas, porque quando você estuda o absolutismo lá entre Elizabeth I e Luís XIV, você passa a acreditar que a monarquia de modelo absolutista parou de existir em algum momento e se tornou parlamentar, o que é uma falácia, porque os reis de determinadas regiões, os monarcas, os imperadores,
continuaram tendo poder de vida e morte em suas sociedades até a Primeira Guerra Mundial, o momento em que realmente acaba a última monarquia absolutista é a Primeira Guerra Mundial. E isso é 1914 e 1918, não é? Lá no século XVII. Então, no século XIX, quando Marx e seus contemporâneos viveram, esse poder está muito presente. A percepção das determinações é muito mais presente porque não existem direitos humanos, não existe um arcabouço social de proteção, de bem-estar ou do que quer que seja. O povo está entregue ao arbítrio de qualquer autoridade. Seja política, seja eclesiástica ou seja monárquica. Então, pensar o Marx como determinista naquele sentido clássico de que ele não percebia outra opção é perigoso. Porque Marx percebia outras opções, tanto percebia que na vida civil dele, no momento em que ele não estava sendo nem filósofo, nem economista e nem historiador, no momento em que ele era um sujeito histórico e com convicções políticas, ele era o quê? Ele era comunista. Ele era alguém que queria alterar o sistema, alterar a ordem das coisas, quebrar essas determinações e produzir um outro modelo de sociedade. Até hoje se discute nos meios em que essas ideias circulam quais as opções mais factíveis. A polêmica entre Lenin e o pessoal da Rosa Luxemburgo, se deve se optar por reforma ou revolução, é muito interessante, porque no frigir dos ovos, para dizer o mínimo, a revolução não é suficiente para garantir a implantação do comunismo. Porque a revolução, para ser implantada e ser minimamente conservada, precisa de um Estado forte. E o Estado forte descamba em ditadura. E o comunismo é exatamente o oposto. O comunismo implica em que não exista mais Estado. Então não confunda socialismo utópico, socialismo real, socialismo pragmático com comunismo. Comunismo é um momento que nunca aconteceu, porque para acontecer ele pressupõe o fim do Estado e a tomada de todos os meios de produção por quem neles trabalha. A distribuição da propriedade concentrada. E aí entra uma outra coisa. O comunismo não vai chegar e pôr uma família na sua casinha de três cômodos. O comunismo implica em que você pegue uma propriedade que está ociosa ou que está sendo usada para especulação imobiliária e que o dono não precisa para coisa alguma, a não ser para acumular dinheiro, e distribua para quem não tem. Ninguém vai socar gente na sua casa, ninguém vai levar sua TV, ninguém vai pegar seu carrinho parcelado caindo aos pedaços. Leia, se informe, pare de acreditar em qualquer charlatão que está em bunker na Virgínia ou que está na Assembleia Legislativa de São Paulo ou no Congresso em Brasília. Pense por si próprio. E outra coisa, se eu puder dar um conselho, não tenha WhatsApp. Eu já estou até silenciando meu inbox no Facebook de tanto receber porcaria, de tanto receber vídeo mal feito de gente que não tem o que fazer e que resolveu pôr a boca no mundo para semear pânico ou para enganar os outros. Então tome muito cuidado. Se você quer saber o que é comunismo, leia autores comunistas. E, primeiro, não use comunismo como xingamento, porque não é. Quem é comunista tem muito orgulho de ser. E nós merecemos respeito como qualquer outra parcela da população. Se você respeita estuprador, pedófilo, tanto que vota neles e coloca no Congresso, então você tem a obrigação de respeitar pessoas como eu,
que passei a vida trabalhando, que não devo um centavo para ninguém, que tenho uma família estável, monogâmica, que estou num relacionamento sério há 28 anos com a mesma pessoa e que sou comunista. Comunista não é um monstro, comunista não come criancinhas. Então não use como xingamento. Não chame qualquer pessoa progressista de comunista, porque isso é um insulto para nós que temos essa ideia. Um social-democrata não é comunista, um socialista não é comunista. Eles têm ideias políticas muito diferentes das nossas. Nós comunistas não somos necessariamente revolucionários. Nós temos a ideia sensata de como o mundo funciona. Nenhum de nós tem arma escondida em casa ou está programando tomar o poder. A maior parte de nós tem uma formação sólida intelectual, mesmo quando está no movimento operário, e sabe exatamente como funciona o planeta, sabe que não dá para tomar o poder, sabe que não dá para impor uma ideologia. Quem impõe ideologia hoje? Não somos nós, são as igrejas, toda e qualquer igreja. Eu não vou aliviar para ninguém porque elas impõem ideologia assim, elas impõem o seu raciocínio tosco sobre gênero como sendo uma mera extensão da biologia. Eles impõem a ideia de que quem é ateu é satanista ou é ruim. Isso é uma mentira, é uma falácia e é um insulto. Quem impõe ideologia, quem impõe é o sistema, e o sistema é de direita. Não existe sistema de esquerda hoje no mundo, porque nós estamos inseridos no modo de produção capitalista e o capitalismo é de direita. Por isso não tem como dizer que o nazismo era de esquerda. Por isso não tem como dizer que o stalinismo era comunista, ele era no máximo um socialismo real muito deturpado. Ou você usa os conceitos como eles devem ser usados, ou você cala a boca e aprende com quem sabe. E acima de tudo, marxismo não é comunismo. As universidades não são comunistas. As universidades produzem conhecimento e o marxismo é um consenso internacional. O fato de que existam duas ou três universidades nos Estados Unidos, uma outra na Áustria e algum palhaço aqui que defende o Mises, não significa que o Mises seja relevante do ponto de vista das teorias de economia política. No mais, toda e qualquer produção acadêmica do século XX séria dialoga com Marx. Ou sendo marxista, e nem sempre é de boa qualidade, não dá para defender alguns autores, ou se opondo e realizando a crítica do Marx. Ou criando modelos alternativos, mas são modelos alternativos que são alternativos ao marxismo. Então, quando você trabalha os autores da historiografia francesa, você vai ter autores marxistas e você vai ter autores não marxistas, mas o diálogo entre eles dá o tom da historiografia francesa. Na historiografia britânica, a mesma coisa. E na historiografia brasileira também. Não dá para simplesmente apagar a existência do Marx e dizer, não, agora as universidades não vão se referir mais ao Marx. Isso é uma idiotice, isso vai transformar as nossas universidades em colegialzões medíocres que não servem para nada, e talvez seja isso que essas pessoas queiram. Talvez seja isso, destruir de vez qualquer possibilidade do Brasil ter um mínimo diálogo com o planeta. Porque já que estão acabando com a previdência, com os direitos trabalhistas, com a saúde e com a educação fundamental e média, destruir as universidades é um passo natural para transformar a gente no quê? Num Talibã evangélico? Para que a gente chegue a ser o México puxadinho dos Estados Unidos ou a Colômbia dos anos 80 e 90, um mar de milícias e tráfico? Porque é isso que vai acontecer com essas pessoas que chegaram ao poder. Então, muito cuidado. Marxismo não é comunismo, marxismo é
um ferramental teórico seríssimo. Eu tenho vários vídeos aqui em que eu abordo a dialética. E a dialética é uma ferramenta incrível de apreensão do discurso. Até Foucault dialoga com Marx. E se Foucault, que é Foucault, dialoga com Marx, você que é um zero à esquerda, que acha que é capitalista, não deveria nem abrir a boca. Então, por favor, eu não vou pedir desculpas pela minha ênfase, que alguns podem considerar agressividade, porque aqui no meu canal é comum a reclamação de que quando eu sou enfática eu estou sendo agressiva, porque o homem é incapaz de ser tratado como trata, sem considerar que a mulher está saindo do seu lugar social, da insignificância que lhe corresponde. Então eu não vou pedir desculpas. Eu sou assim. Como diria Mae West, quando eu sou boa, eu sou muito boa. Mas quando eu sou má, eu sou melhor ainda. Então, um abraço a todos e vamos torcer para estar vivos no próximo.